O salão do palácio ainda estava vivo em sua memória, mesmo tantos anos depois. Olivia lembrava do som das risadas, do brilho dos lustres de cristal e, acima de tudo, do olhar frio de Noir, o príncipe herdeiro. Ela era apenas a filha de uma conselheira da rainha, discreta, quase invisível. Ainda assim, quando adolescente, ousou sonhar que um dia poderia ser notada. Mas Noir nunca lhe deu esse presente. Pelo contrário. Você, no meu caminho outra vez? A voz dele ecoava em sua lembrança, carregada de arrogância. Desculpe, Alteza. Não queria incomodar, murmurava Olivia, recuando como se tivesse cometido um crime apenas por estar ali. Ele ria, um riso seco e cortante. Incomodar? Acha mesmo que alguém como você poderia ter importância neste lugar? Ah, cada palavra. O coração de Olivia se despedaçava. Por trás da pose firme que tentava manter, havia uma menina que só queria ser vista, ser reconhecida. Mas Noir fazia questão de mostrar que ela não passava de ninguém. Anos se passaram. A dor virou força. Olivia cresceu, estudou, conquistou respeito e hoje era uma mulher que não devia nada a ninguém. Mas mesmo assim, no fundo, a lembrança do desprezo do príncipe ainda queimava. Naquela noite silenciosa, diante do espelho, ela encarava o próprio reflexo. Eu não sou mais aquela garota que ele humilhou, disse em voz baixa, os olhos brilhando de determinação. E pela primeira vez, acreditou de verdade em suas próprias palavras. O destino, no entanto, tinha seus próprios planos. Um convite inesperado chegou. Um baile real em comemoração ao aniversário da rainha. Olivia relutou em aceitar. O palácio era um lugar de feridas abertas, mas algo dentro dela queria voltar. Não para se vingar, mas para mostrar a todos, inclusive a Noir, que ela não era mais a mesma. Na noite do baile, o som da orquestra preenchia o grande salão, e cada passo que Olivia dava era um lembrete de sua transformação. O vestido azul real moldava suas curvas com elegância, e seus cabelos soltos refletiam a luz dourada dos candelabros. Ela estava deslumbrante. E então, no meio do salão, seus olhos se encontraram com os dele. Noir, mais maduro, mais imponente do que nunca, a olhava fixamente. Por um instante, parecia não acreditar no que via. Mas em seus olhos não havia mais arrogância. Havia surpresa. Olivia manteve a postura, mesmo com o coração acelerado. Não era mais a menina tímida de antes. E pela primeira vez, ela percebeu. Agora, era ele quem parecia abalado. O salão parecia vibrar quando os olhares de Olivia e Noir se cruzaram. Por um instante, todo o barulho ao redor se apagou, restando apenas a estranha sensação de que o tempo tinha parado. Noir se aproximou devagar, sua presença imponente fazendo espaço entre os convidados. Os mesmos olhos que um dia a fulminaram de desprezo, agora pareciam arder em algo diferente. Surpresa, talvez, ou fascínio. Olivia, ele disse, quase sem acreditar. Ela ergueu o queixo firme. Sim, surpreso em me ver, príncipe? Ele soltou uma risada baixa, tentando manter a aura de confiança. Surpreso e impressionado. Você mudou. Não, eu apenas cresci. Retrucou, sua voz firme escondendo o coração acelerado. Noir a observava de perto, como se quisesse decifrar cada detalhe do novo brilho dela. Aquela não era mais a garota que ele desprezou no passado, tímida e silenciosa. Havia uma mulher diante dele, elegante, altiva e mais linda do que jamais poderia admitir em voz alta. Você parece radiante, disse por fim, deixando escapar algo mais suave. Olivia arqueou a sobrancelha. Cuidado, Alteza. Vai acabar manchando sua reputação fria se continuar falando assim. Ele sorriu, encantado pela ousadia que nunca tinha visto nela. Talvez seja tarde demais para salvar essa reputação. Nesse momento, um dos músicos anunciou a próxima valsa. Noir estendeu a mão para ela, o gesto que tantos sonhavam receber. Dance comigo.
Olivia hesitou. As memórias do passado ainda pulsavam em sua mente. As humilhações, os olhares de desprezo. Mas ao mesmo tempo, algo dentro dela queria mostrar que não era mais invisível. Que agora, quem decidia se aceitava ou não, era ela. Está pedindo ou ordenando? Questionou, os lábios curvados em um leve sorriso. Pedindo, respondeu ele sem hesitar, sua voz baixa e carregada de sinceridade. Por fim, ela pousou a mão sobre a dele. O toque, firme e quente, enviou um arrepio pelos dois. Quando entraram no centro do salão, os olhares se voltaram para o casal inesperado. O príncipe arrogante e a jovem antes esquecida, agora imponente. Noir a conduziu com delicadeza e cada movimento parecia mais uma tentativa de aproximação. Olivia, eu fui um tolo, murmurou, enquanto girava com ela ao som da música. Ela sorriu, mas seus olhos ainda guardavam uma ponta de dor. Faz bem em admitir, mas isso não muda o que aconteceu. Ele respirou fundo, a voz carregada de algo que ela nunca tinha ouvido dele. Vulnerabilidade. Não muda o passado, mas talvez possamos mudar o presente. O coração de Olivia vacilou, mas ela não permitiu que ele percebesse. Isso, príncipe, só o tempo vai dizer. E naquele instante, entre passos e olhares, a tensão entre eles deixou claro. A história dos dois estava apenas começando. Após a dança, Olivia saiu discretamente do salão, buscando respirar longe do peso dos olhares curiosos. Noir, porém, não hesitou em segui-la. Encontrou-a no terraço, iluminada pela lua, o vestido esvoaçando levemente com o vento da noite. Você sempre gostou de se esconder em lugares assim? A voz dele quebrou o silêncio. Olivia não se virou, apenas cruzou os braços. E você sempre gostou de invadir espaços que não são seus? Ele deu um passo à frente, sério, mas com um tom mais brando do que de costume. Talvez seja a única maneira de conseguir falar com você. Ela riu, mas não havia humor no som. Falar comigo? Você, Noir, que me chamou de insignificante? Que dizia que eu jamais seria alguém? Diga-me, o que mudou? Noir se aproximou mais, parando a poucos passos dela. Seus olhos carregavam uma mistura de arrependimento e desejo. Eu mudei, Olivia. Na época eu era jovem, arrogante e cego. Hoje eu vejo você como realmente é. Forte, brilhante, impossível de ignorar. Olivia finalmente o encarou, seus olhos marejados, mas firmes. Você não sabe quantas noites chorei por causa das suas palavras. Quantas vezes me perguntei se eu realmente era tão desprezível. Você não tem ideia do estrago que causou. Ele fechou os olhos por um instante, como se as palavras dela fossem facadas diretas em sua consciência. Eu sei que não posso apagar o passado, mas posso passar o resto da minha vida tentando compensar cada lágrima. Olivia respirou fundo, lutando contra a onda de emoções que ameaçava transbordar. Você fala bonito, príncipe, mas as pessoas não mudam tão fácil. Noir se aproximou ainda mais, o suficiente para que ela sentisse a respiração dele tocar sua pele. Seu tom agora era baixo, quase suplicante. Então me dê uma chance de provar que eu sou diferente. Não como príncipe, mas como homem. Apenas Noir. O silêncio entre eles ficou carregado, intenso. Os olhos dele buscavam os dela com uma vulnerabilidade que a surpreendia. Olivia queria acreditar, mas seu coração ainda carregava feridas profundas. Não sei se consigo confiar em você novamente, ela confessou, a voz embargada. Ele ergueu a mão, mas parou antes de tocá-la, como se temesse ultrapassar o limite. Eu não peço sua confiança agora. Só peço que não feche as portas antes de me ouvir. Olivia desviou o olhar para a lua, tentando se recompor. Você sempre soube o que dizer para confundir as pessoas. Noir sorriu de leve, mas seu olhar era sério. Com você não é confusão, é verdade. Nesse instante,
O silêncio voltou, pesado, mas cheio de uma tensão elétrica que os prendia um ao outro. Olivia sabia que ainda havia ressentimento, mas também percebeu uma chama que nunca tinha se apagado por completo. E naquele terraço iluminado pela lua, o passado e o presente se entrelaçaram em uma batalha silenciosa entre mágoa e desejo. Olivia caminhava apressada pelos corredores do palácio, tentando manter a compostura. Desde que havia reencontrado Noir, tudo em sua vida parecia uma tempestade. As lembranças do desprezo, as provocações veladas e agora, aquele olhar dele que a perseguia mesmo quando fechava os olhos. Noir, como se pressentisse sua fuga, surgiu à sua frente. Ele estava impecável, com a postura ereta de príncipe, mas os olhos... os olhos não eram de um soberano frio. Eram de um homem atormentado. "Por que você me evita, Olivia?" A voz dele soou grave, carregada de uma vulnerabilidade rara. Ela ergueu o queixo firme. "Porque não tenho tempo a perder com alguém que já me deixou claro que não me considera digna." O silêncio que se seguiu foi pesado, quase palpável. Ele a encarava como se cada palavra fosse uma lâmina cravada em seu peito. Noir deu um passo à frente, diminuindo a distância entre eles. "Eu fui um idiota. Orgulhoso, cego. Mas eu não consigo tirar você da minha mente. Cada vez que você entra numa sala, eu esqueço quem sou, esqueço minhas obrigações, só penso em você." Olivia sentiu o coração disparar, mas não recuou. Havia dor demais em sua memória para ceder tão facilmente. "Você acha que palavras bonitas apagam anos de desprezo? Eu chorei noites inteiras por causa do seu silêncio, da sua arrogância." Ele ergueu a mão, quase tocando seu rosto, mas hesitou no último segundo. "E você acha que eu não sofri? Meu orgulho me prendeu, mas agora eu quero ser livre disso. Livre para amar você, Olivia." O coração dela se desarmava a cada frase. O ódio que havia nutrido por tanto tempo se misturava a uma paixão que nunca deixara de existir. E antes que pudesse raciocinar, ele deu o passo final. A mão de Noir segurou suavemente seu queixo, erguendo-o. Olivia tentou protestar, mas a voz falhou. Então, ele a beijou. Não foi um beijo calmo ou tímido. Foi um beijo cheio de urgência, de desejo contido por anos. O som abafado da chuva lá fora parecia marcar o ritmo dos corações acelerados. Ela resistiu por um instante, mas logo se entregou, correspondendo com a mesma intensidade. Quando finalmente se afastaram, ofegantes, os olhos dele ardiam em súplica. "Diga que ainda existe uma chance, por menor que seja." Olivia respirou fundo, ainda tocando os lábios trêmulos. "Você pode implorar pela minha atenção, Noir, mas conquistar meu coração de novo não será tão fácil." Ele sorriu de lado, aquele sorriso arrependido e sedutor ao mesmo tempo. "Então me dê a chance de provar." Olivia sentiu um arrepio percorrer-lhe a espinha. Algo dentro dela dizia que a batalha entre ódio e desejo estava apenas começando. Os dias seguintes foram uma verdadeira guerra silenciosa no palácio. Sempre que Olivia tentava manter distância, Noir arranjava uma forma de estar por perto. Ele não escondia mais seus olhares, nem o desejo que transbordava em cada gesto. Na noite de um baile de gala, ela surgiu com um vestido azul profundo, que parecia feito para desafiar o próprio céu. Todos ao redor a admiravam, mas os olhos de Noir eram diferentes. Não havia soberba, apenas devoção. Ele atravessou o salão em passos firmes, ignorando os olhares curiosos da realeza. Quando a alcançou, inclinou-se levemente e murmurou: "Dance comigo, Olivia." Ela hesitou, mas antes que pudesse recusar, sua mão já estava na dele. A música suave tomou conta do salão, e o mundo pareceu desaparecer quando ele a puxou para mais perto. "Você não cansa de me provocar?" Ela sussurrou, tentando esconder o turbilhão de emoções. "Não é provocação, é desespero. Eu não sei viver mais sem a sua atenção." Olivia desviou o olhar, mas sentiu a respiração dele, próxima demais. "Você fala de amor como se fosse simples,
Mas me diga, Noir, e o seu orgulho? O mesmo que me fez sofrer, desapareceu assim? Ele parou de dançar, segurando-a com firmeza. Seus olhos, antes frios, estavam cheios de súplica. Meu orgulho era uma prisão. Eu vivia para manter uma coroa invisível, para mostrar que era intocável. Mas você quebrou todas as minhas defesas. Não sou príncipe agora. Não sou herdeiro de um trono. Sou apenas um homem implorando pela mulher que ama. Olivia sentiu o coração fraquejar. Nunca imaginou ouvir aquelas palavras vindas dele. A música continuava, mas eles já não se moviam. Estavam imóveis no meio do salão, presos em um universo só deles. Noir inclinou-se mais, seus lábios roçando os dela, mas não a beijou, apenas murmurou: "Se você me rejeitar agora, aceitarei. Mas saiba que meu coração já é seu. Sempre foi." A coragem dele em se expor daquele jeito a desarmou completamente. O orgulho que ela mesma carregava cedeu espaço a um desejo incontrolável. Sem pensar, Olivia puxou-o pelo colarinho e o beijou. O salão inteiro prendeu a respiração. Um príncipe arrogante, agora rendido, beijando com paixão a mulher que antes desprezava. O beijo era intenso, longo, carregado de tudo o que haviam negado a si mesmos por tanto tempo. Quando se afastaram, ele encostou a testa na dela, sorrindo quase trêmulo. "Agora todos sabem. E eu não me importo. O mundo pode assistir. Eu só quero você." Olivia arfava, perdida entre razão e sentimento. Mas no fundo, sabia. Noir havia se rendido de corpo e alma. Após o beijo arrebatador no meio do salão, nada mais parecia importar. Olivia ainda sentia os lábios de Noir queimando nos seus, o coração acelerado como se estivesse correndo contra o tempo. O príncipe, antes frio e intocável, agora a olhava como se ela fosse seu único destino. O salão murmurava, mas nenhum comentário conseguia quebrar a magia que os cercava. Os dois saíram apressados, deixando para trás olhares curiosos e cochichos. Noir a conduziu até os jardins iluminados pela lua. "Olivia", ele disse, segurando suas mãos com força. "Eu sei que te causei dor, que te desprezei quando só deveria ter te admirado. Eu fui arrogante, cego, preso ao meu próprio título. Mas agora, diante de você, não sou nada além de um homem implorando por amor, implorando pelo seu perdão." As palavras dele eram carregadas de emoção, diferentes do tom de comando que ele usava com todos. Olivia engoliu em seco, sentindo as lágrimas queimarem seus olhos. Você me humilhou, Noir. Me fez acreditar que eu não era digna nem da sua atenção. Como pode achar que é simples virar essa página?" Ele a puxou mais perto, os olhos brilhando em desespero. "Porque eu não estou pedindo que esqueça, estou pedindo que acredite. Eu mudei, por você, pela mulher que me mostrou o que é amor de verdade. Se for preciso, passarei o resto da vida provando isso." Olivia fechou os olhos, tentando resistir, mas a dor já não era tão forte quanto o amor que pulsava dentro dela. O toque dele era firme, verdadeiro, e a sinceridade em sua voz arrancava cada pedaço da barreira que ela havia construído. Noir, então, a beijou novamente, dessa vez mais intenso, desesperado, como se quisesse selar não apenas seus lábios, mas suas almas. O beijo foi longo, arrebatador, e quando se afastaram, ela já não tinha forças para negar. "Eu te odeio", ela sussurrou entre lágrimas, a voz embargada. Ele sorriu, passando os dedos pelo rosto dela com ternura. "Então me odeie, mas me ame também, porque eu nunca mais vou desistir de você." E naquele instante, Olivia soube que não havia mais volta. Seu coração já tinha decidido. O príncipe arrogante que a desprezou agora estava rendido, implorando, e ela já não conseguia resistir. A lua iluminava os dois, como se fosse testemunha de um amor que nasceu da dor, mas floresceu no perdão. "E agora eu quero saber de você."
Se estivesse no lugar de Olivia, você perdoaria Noir depois de tudo? Deixe sua resposta nos comentários. Curta o vídeo e se inscreva no canal Dramas e Segredos para acompanhar mais histórias intensas como essa. Nos vemos no próximo episódio.